Acerta lá. Tá? Olá, boa noite. Cá estamos nós então, na inauguração do Monumento do Carnaval de Torres Vedras, de 1 a 6 de março. Todos nós já sabemos, Carnaval com fartura aqui em Torres Vedras, o Carnaval de Torres, o Carnaval mais português de Portugal. Por enquanto, está tudo ainda atrasado, estava previsto a inauguração do monumento para as 19 horas. Estamos todos a aguardar, o monumento já cá está. As altas patentes, as altas autoridades, é que parece que estão a demorar em chegar. Já vejo o Presidente Carlos Bernardes ali ao fundo. Os grupos também não devem estar longe. E como hoje também vai ter lugar o encerramento da Cidade Europeia do Vinho, Torres Vedras Alenquer 2018, no Teatro Cine, pelas 21h30, 22 horas. E também ali temos Pedro Folgado, o presidente do município de Alenquer, que se veio assim associar a esta inauguração, ao monumento do Carnaval de Torres, hoje aqui em Torres Vedras. Por isso, isto ainda está tudo um pouco atrasado, mas vamos ficar convosco, vamos ficar em direto. Vamos mostrar-vos, quem já por aqui está, vamos mostrar-vos no fundo o que se vai passando por aqui. Por isso, Carnaval é como o Natal, é quando o homem quiser. Carnaval de Torres está aqui e aguarda por si. Fique com o Carnaval de Torres, nós vamos acompanhar e vamos estar convosco, ok? Então, não é até já, é fique connosco. E então cá temos o monumento. O monumento nós já temos, não temos é quem o inaugura ainda, mas também já não falta muito. Carlos Bernardes já está lá ao fundo, está lá no meio ali por baixo do galo, e deve estar para breve vamos ter então a inauguração do Monumento ao Carnaval de Torres Vedras 2019. Aqui na Praça da República, já vêm os bombos, muita gente aqui também para assistir à inauguração do Monumento. Isto compõe-se. Por isso, só falta mesmo o Presidente Carlos Bernardes para inaugurar o monumento. Pessoas já temos, bombos também já os estamos a ouvir ali mais por baixo, mais lá ao fundo. Por isso, entidades oficiais, entidades do Carnaval, para a inauguração então aqui do nosso monumento do Carnaval mais português de Portugal, o Carnaval de Torres, como é evidente, isso não se coloca em causa. Que estava marcada para as 19 horas, mas isto são tantos dias, pelo menos de 1 a 6 de março, vamos ter eventos oficiais do Carnaval de Torres. Mas antes disso ainda vamos ter também a visita a Lisboa, o comboio a Lisboa e os assaltos de Carnaval que, como habitualmente, já se começam-se a desenrolar logo a seguir ao Natal. Torres Vedras é assim, que em Torres Vedras a festa é contínua. Os bombos já aí vêm, não sei se são os rufos, os rufinhos, os ribombar, mas uns deles são seguramente. Um abraço muito grande ao professor Pinto Gonçalves, que lidera e cria este grupo. E vamos lá ter um pouquinho então aqui de bombos, pelo tamanho, rufos ou rufinhos. E a confraria do Carnaval. Não deve estar longe, a bandeira já está aí. Então, os nossos confrades, aí estão eles. A Real Confraria do Carnaval de Torres.
cá estão eles, Real Confraria do Carnaval de Torres Vedras, todo preparado para a inauguração do Monumento ao Carnaval 2019, aqui em Torres Vedras, naquele que é considerado o Carnaval mais português de Portugal. E estes agora, lá não acerta outra vez, mas há de ser uma das filarmónicas, ou Hermesgeira, ou Aldeia Grande, é por aí. Não, e lá tinhas que nos agradar outra vez. É Osga. Há um grupo carnavalesco, a Osga, que este ano dá a rainha ao Carnaval de Torres Vedras. E os ministros e matrafonas, só podia. Ministros e matrafonas a marcar presença tão bem, como é evidente, aqui na inauguração do Monumento do Carnaval de Torres. Ora, que é das matrafonas. Olá! Olá, boa noite! Bom Carnaval! Obrigado igualmente, pá, temos na festa melhor do ano, é o nosso Carnaval! Ora, matrafonas com fartura, ministros e matrafonas! Bem, temos um problema, isso andar a cumprimentar as matrafonas e os ministros. É verdade, é? Boa noite, voltado melhor. Sempre, ministro e matrafona, são muitos, gente cumprimentada. Não dá. E então, muitos grupos, não vêm todos, mas vêm muitos, aqui para a inauguração do Monumento ao Carnaval de Torres, o Carnaval mais português de Portugal. Isto está a encher de grupos, está a encher de gente por aqui. Olá. É, mais um ministro ou uma matrafona, ministro? Exatamente. E começa logo desde muito cedo. Olá, olha, um dos responsáveis pelo Carnaval. Como é que está a correr? Este atrasozinho, deve-se a alguma coisa especial? Nunca há atrasos no Carnaval de Torres, é sempre a horas. Como se vê, está cheio, está ótimo, toda a gente divertida, nunca há atrasos. Está a correr bem, vai correr bem, não vai? Bem, isto está muita gente aqui, isto tem câmaras aqui, isto está mal. Vá, bom Carnaval. Obrigado igualmente, obrigado por estarem aqui. Olha, temos connosco também, se conseguir apanhá-lo, quem será? Ivan Rodrigues, Ivan, com máquina fotográfica e mascarado. Oi, isto temos que fugir para o lado de cá, agora vamos outra vez aqui para o Ivan. Ivan, e como é que vai ser este Carnaval? A mim, como gosto, a divertir-me a trabalhar. E a trabalhar para onde este ano? Nos palcos, felizmente. Nos palcos, pelo menos à noite. Bem, então e assim isto vai ser mais complicado, não podes folhear muito. A idade começa a pesar, mas fizemos tudo com conta, peso e medida, as coisas fazem-se. Isto não é um sprint, isto é uma maratona endurance.
que só vai terminar lá para quê? Dia 6, 7 de março, 6? 6, dia 6. Dia 6. Sim, com o enterro. Então vá, bom carnaval. Para ti também. Já. Felicidades. E cá estamos. E agora este grupo, eu não sei quem são, mas são... São eles? Ah, estão lúmbias, lúmbias aqui à frente, com I Love Carnaval de Torres Vedras. Elas são muitas também. Muita matrafona. E agora a seguir às lúmbias, acho que temos as flauzinas. Isto é complicado, não é fácil. Ah, muitas flauzinas. E o carnaval vai correr bem? Muito bem, já está a correr. Sem sombra de dúvida. Olá, feliz carnaval. Bem, e então agora já começamos a ter animação e já começamos a ter. Já começamos a ter coisas a acontecer. Já temos que começar a ter coisas a acontecer aqui na inauguração do monumento. Do Monumento do Carnaval 2019 em Torres Vedras. E agora já não sei onde é que ele está com uma grande tosga, mas está aqui. Epa, eu ouvi dizer que os torrienses fazem mais barulho. Boa noite! Ah, bom! Ora bem, eu acho que sou a pessoa que tem as melhores condições para apresentar isto. Mas o olho vai e o nojo. Eu não percebo nada. Oh, garrafa de vinho. É que é bom. Mas melhor do que isto é as personagens que aqui estão. Eu não percebo rigorosamente nada disto. Para nos explicar melhor, vamos lá fazer isto como deve ser. Vamos começar de início. Minhas senhoras e meus senhores, boa noite! Boa noite, Torres Vedras! Está-se acendo o cigarro? Ora, muito bem, para nos explicar aqui esta obra de arte, vamos chamar o representante da empresa que fez esta maravilha, de nome Bruno Melo, uma salva de palmas para ele. A empresa Gate 7 e o nosso amigo Bruno, boa noite. Boa noite. Epá, este também está bom. Comecei a imitar. Oh Bruno, explica-nos lá qual é o conceito aqui do monumento. Pá, se calhar nem eu sei bem qual é o conceito do monumento hoje. Explica lá aqui para o pessoal perceber. Não, o enquadramento do tempo. O galo Barcelos é obrigatório, não se galo Barcelos. Mas é um galo que suporta um peso muito grande dos políticos que já estão no poleiro. Dizer assim, se não ninguém ouve. Exatamente. E os que querem chegar ao pleito, basicamente é isso. Temos aqui os candidatos a trepar pelo galo, que querem chegar à geringonça, e temos a geringonça bem definida pelos seus políticos. Lá em cima temos o McNamara, portanto, figura que se deu em Portugal. Temos a Madonna também, uma pessoa que já faz parte do retiro dos portugueses. Temos a puxar o galo. Quem leva Portugal, sem ser o Ronaldo só, temos a Marisa e temos a Joana Vasconcelos, que puxam o galo daqui para fora. E o nosso carnaval, claro que leva Portugal daqui para fora. Isto é uma grande responsabilidade, não é verdade? Mas isto mais gira é vocês, com o tempo, virem e apreciarem todo este enredo. É um enredo complexo. Eu estive uma noite com algum trabalho para acabar isto. Por isso é mais fácil vocês virem cá. Há aqui uma memória descritiva também na parede e convido com calma, venham cá todos. Agora, bom carnaval. Eu sei que já começou há muito tempo. Meus amigos, bom carnaval, divirtam-se. É isso que eu quero que o monumento vos faça divertir. Obrigado. Muito obrigado. Uma salva de palmas aqui para Bruno Melo. Muito obrigado. Ora, não é inauguração oficial, sem a entidade máxima aqui do nosso município. Minhas senhoras e meus senhores, uma grande salva de palmas. Presidente da Câmara Municipal de Torres Vedras, Carlos Bernardes. Boa noite. E Masquinho, boa noite. Bem-vindo à nossa cidade. O menino veio de Lisboa, está visto? Eu venho da taberna. É, senhor taberneiro, olha o que faz a cidade para o menino. Bem, é carregadinho o menino. Espetáculo, espetáculo. É um espetáculo. Olha que espetáculo este.
meus amigos e minhas amigas, boa noite, boa noite! É um vinho de gente, é um mar de gente, é para nós o dia hoje muito, muito importante. Vamos passar o testemunho da cidade europeia do vinho para os nossos amigos de Itália, da região de Sânio. Para eles uma grande salva de palmas, estão connosco! E hoje também é um dia especial, porque vamos homenagear uma grande matrafona do Carnaval de Torres Vedras, o nosso querido amigo Corneta, que vai ter direito a um cabeçudo. Viva a Corneta! É, viva a Corneta! Corneta, uma das personagens mais típicas do Carnaval de Torres. Ou sou eu que estou com uma grande tosga, ou são dois cornetas, uma salva de palmas. Corneta com direito a cabeçudo. Cabeçudo este ano vai ilustrar uma das figuras mais típicas do Carnaval de Torres. Oh, meu corneta, olha para esta bonita também. Muito obrigado, corneta. Mais uma grande salva de palmas para o corneta. Obrigado. Obrigado à minha terra. Obrigado. E obrigado a todos os torrenses. Obrigado, mesmo que não sejam torrenses. Obrigado à população que está em Torres Vedras e que vai ao Carnaval mais português de Portugal. Ah, ganha a corneta, pá! Isto é que é falar! Que é rádio! Meus amigos, mas hoje também é um dia muito, muito especial, porque vamos ter o ganhador do Carnaval e Fernando Martins, para ele uma grande salva de palmas e para todos nós, foliões e folianas de Torres Vedras, obrigado por cá estarem. Um excelente carnaval para todos vós. Tragam mais amigos e agradecer, acima de tudo, aos nossos patrocinadores, às nossas associações carnavalescas, às nossas empresas que fazem o carnaval mais português de Portugal. Viva o Carnaval todos! Viva! Viva o Carnaval todos! Viva! Viva o Carnaval todos! Viva! Obrigado por cá estarem. Divirtam-se! Muito obrigado, muito obrigado. Mas vamos aproveitar que está aqui o nosso amigo Corneta. Não se ia embora assim do nada. Não é verdade? Meu jovem, és um amigo do coração. Muito obrigado. Sou do seu tempo. Em Torres Vedras tens uma experiência de poder que é a tua cabeça. Muito obrigado, amigo Corneta. Mas olha, já que aqui está, o Sr. Presidente concordará comigo, certamente, temos aqui uma oferta para dar, não é verdade? Aos nossos amigos italianos uma oferta vamos dar. Um paninhas e o corneta vai entregar. Venham aos nossos amigos, subam, por favor. Vamos chamar grande salva de palmas para eles. Vamos chamar. Obrigado por estarem. E o paninhas oficial da cidade europeia do vinho vai ser entregue à cidade e à região de Sânio, na Itália. Cidade Europeia do Vinho, se bem se lembram, Torres Vedras e Alenquer no ano 2018, e agora passamos o testemunho aqui para Floriano Panza e o presidente da Recivan, José Calisto. Uma salva de palmas aqui para os nossos amigos italianos que vão beber o vinho tanto ou melhor do que nós. Então, enquanto não se faz a alteração para na cidade europeia do vinho, Torres Vedras e Alenquer, é que vai ter lugar daqui a um pouco
no Teatro Sina, em Torres Vedras. Passa-se então o testemunho, passa-se então o testemunho à cidade italiana que sucede a Torres Vedras e a Alenquer. Viva Portugal! Viva Itália! Viva Torres Vedras! Viva Torres Vedras! Espetáculo! E primeiro sorso à la salute vuestra! Bem, mas há uma coisa me diz que aquilo tem tudo menos vinho, não é? Ok. Senão os nossos amigos italianos saíam daqui todos tortos. Muito obrigado. Isto é um espetáculo, mas meus amigos, não há cá uma inauguração sem os nossos representantes reais. Chamou ao palco agora os nossos amigos da Real Confraria do Carnaval de Torres. Uma salva de palmas para eles. E então, Real Confraria do Carnaval de Torres Vedras. Eles vão subindo. A confraria que representa o Carnaval, com as suas ideias, com as suas roupagens. E aí vem eles. E já aqui está. E vem mais um. E vem três. E já vão quatro. E casa cheia. Bem, não podem vir mesmo todos, porque eles são muitos. Isto podíamos falar de vinho, mas estamos aqui para falar vinho, de vinho já falámos, é sempre um tema atual. Exatamente. E que nós não nos vemos exportar. Ora bem. Exatamente, falar e beber. Mas nós hoje tínhamos aqui uma particularidade, precisamente na... O engenheiro no momento, Miranda dos Santos, um dos ex-reis do Carnaval de Torres. Do poder real. Era precisamente para informar todo o pavilhão, que já sabe, que vai haver substituição do rei. O rei é o Fernando Martins. Uma salva de palmas para o Fernando Martins, o nosso novo rei do Carnaval de Torres. Fernando Martins, para alguns pode ser um desconhecido, mas para outros é um elemento que tem estado próximo das realezas há umas dezenas largas de carnaval, porque é ele um dos elementos que lidera a Osga. A Osga que sempre acompanha da primeira à última hora, precisamente, as realezas. E por isso é uma pessoa muito próxima de todas as andanças do carnaval e penso que será... E as, o grupo Osga a subir ao palco. Passar as palmas, Fernando Martins, o novo rei do Carnaval de Torres. Então Fernando Martins vai ser o rei do Carnaval de Torres Vedras, edição 2019. E viradinho para o público. Que parte do grupo Osga. Mais ou menos. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos. O Fernando pediu a mim, muito rapidamente, em nome da Osga, é uma honra comemorar o nosso 31º aniversário. É verdade, são 31 anos de muita folia. O Fernando agora sobe ao mais alto que é no Carnaval de Torres, que é sem Sua Majestade. Felicidades para ti, Fernando. Aperta contigo, bebam os fúcaros. É pá, boa noite a todos e divirtam-se. Tchau! E está entregue, espetáculo! Uma salva de palmas para a Osga, para todos eles. Osga, um dos grupos carnavalescos de Torres Vedras. Uma coisa que ou eu de facto bebo mais ou não estou a perceber nada disto. É que no meu tempo o rei era vestido como deve ser. O que é que está aqui a passar? Então ninguém veste o rei? Vão vesti-lo aqui? Então podem vestir o rei. Uma salva de palmas, o novo rei do Carnaval de Torres Vedras. E enquanto o rei se prepara, eu cada vez fico mais baralhado com isto. Olho para um lado, vejo a Caixa Geral de Depósitos, é melhor nem falar. Olho para o outro, já nem sei se isto é homem, se é mulher, isto hoje em dia fica-se baralhado. E eu fico aqui todo atrapalhado com isto. Depois vem italianos, temos ingleses, fala-se do Brexit, é o Portexit. E não tarda, no meio do Portexit, eu já nem sei o que é que hei de fazer. Ai, mas de vontade, cara. Quem é que é agora? Tu? Olha o Marcelo. Oh,
Sr. Presidente? É para dizer o quê? Está bem representado. Onde é que anda o Marcelo? Onde é que anda aqui o Marcelo? Está lá em cima, estou aqui a ouvir. Mais em cima ou abaixo? Está bonito, está bonito. Como é que isto está? Quero uma selfie. Vamos fazer uma selfie para o senhor Presidente. Uma selfie em vídeo, é um videlfie. Senhor Presidente, Torres Vedras inaugura hoje o monumento. Estão preparados? Senhor Presidente, Torres Vedras inaugura hoje o... Salve de palmas! Viva o Carnaval Torres! É um verdade. Espetacular aqui a nossa iniciação. E entretanto, devo dizer-vos que no meio desta brincadeira toda ninguém me acendeu o lume. Alguém tem um isqueiro aqui, ou quê? Muito obrigado. Eu tenho mais experiência nisto, sei lá o quê. Estou a ver. Com licença, Sr. Presidente, muito obrigado. Acho que é o primeiro cigarro que estou a fumar na vida. Esfedrado. Ora bem, meus amigos, isto é muito giro, mas não estamos aqui só para a conversa. Eu ainda não ouvi, como deve ser, Torres Vedras deste lado. Eu quero ouvir, viva o Carnaval Torres, desse lado! Ai! Ai! Deste lado! Viva o Carnaval Torres! Eu acho que o centro vai dar uma abada. Ei! Só por essa vai uma passa. E agora, Torres Vedras, até afina a voz, que é tudo ao mesmo tempo. E três, e dois, e um! Viva o Carnaval Torres! A cantaria! Que dado! Ora, muito bem, muito bem, muito bem. Eu gostava de chamar aqui ao palco, novamente, porque ficamos com aqui umas palavrinhas por dizer, o nosso amigo Corneta, venha lá aqui. Esquecemos aqui de um pequenino pormenor. Toma lá o isqueiro. Muito obrigado. Ei, espetacular. O que vale aqui isto? Está tudo coordenado. Amigo Corneta. Foi-se embora, foi para dentro, foi para trás, subiu, desceu. Diga-me lá uma coisa, qual é o segredo para chegar à sua jovem idade e ainda abanar aqui no meio do Carnaval todo? Olha, meu querido, a luta no terreno tem sido sempre importante e eu ter o cuidado necessário de não ter... Ai meu Deus! Ai meu Deus! A mim por neto é melhor descer, é melhor descer, é melhor descer que isto. Isto é um ataque terrorista ou quê? E agora não sabemos o que isto é que se passa. Mas que há muito barulho lá para baixo, há. É melhor abrir o que terão a inventar. Mas o que é isto? Ai meu Deus! Bem. Estamos a tentar também perceber quem é que daí vem. Vamos lá saber aqui quem é que está em cima da moto. Epá, eu estou a reconhecer estas roupas. Eu estou a reconhecer. Será o rei do carnaval? Epá, espera aí que isto agora é um momento importante. Ou é impressão minha? Dada a tosga, ou temos aqui presente o nosso rei do posto. Exatamente. Eu penso que... Então, aí vem o rei anterior e há de vir o novo rei do Carnaval de Torres também. Ainda quer algum protagonismo.
Está-me a parecer que sim. Então já não se tinha ido embora. Não, isto é assim. Nós desistimos e tal. O antigo rei do Carnaval Torres. Parece uma grande salva de palmas de todos os torrienses. Por tudo o que fez, agora sim, Ricardo. Obrigado, povo Folião. Isto, nós passamos a pasta, mas continuamos a amar este Carnaval. Obrigado pelo todo o apoio que me deram ao longo destes anos. E espero que o próximo dê toda a cor que o Carnaval precisa. E cabe a vocês também ajudarem-no e empurrarem-no para a frente, que o mais importante é o nosso Carnaval. Vocês vão... Isto agora fica sempre aquele friozinho, não é? Porque é a última vez. Vocês vão me deixar outra vez dizer o Viva ao Carnaval de Torres, porque acho que isto é das coisas que marcam, é ter esta multidão toda. Chore, chore, temos mais audiência que a Cristina Ferreira. Chore, chore. O Carnaval connosco. Viva o Carnaval de Torres! Viva! Viva Torres Vedras! Viva! Viva todos os grupos que aqui fazem o nosso Carnaval! Viva! Já aprendi a não dizer individual porque eu esqueço-me sempre de alguém. Abraço a todos, obrigado por estarem aqui neste momento tão importante do nosso Carnaval. Viva! Viva o Carnaval! Viva! Viva o Ricardo! Mas eu agora até fico aqui confuso. Vai-se embora, vai viver do quê? Da reforma? Era um sonho que eu tinha desde pequenino, era reformar-me aos 40. Vai viver dos rendimentos, portanto. Uma fortuna. É uma fortuna. Então, mas agora explico lá aqui ao povo, porque a malta, como eu, não percebe nada disto. Então o que é que trazem na mão? Explique-nos lá. Isto traga aqui muitos anos de Carnaval. Muito bem. Guardei com um certo carinho, esqueci-me dele algumas vezes, mas ele sobreviveu. É o corno do Carnaval. Já vinha do pai e agora segue para o próximo. Espetáculo. Então, mas para ficar, antes de passar ao próximo, se calhar entregamos aqui à confiança da Real Confraria. Sim, quem decide, quem decide. Concordo comigo? Concordo, plenamente. Então vamos passar aqui o nosso símbolo real do Carnaval. E o rei do Carnaval a entregar o par de cornos. Exatamente e literalmente à confraria, real confraria do Carnaval. Um ex-rei do Carnaval também. Muito engenheiro bem. Miranda dos Santos. Vamos então ver se nos entendemos aqui. E agora está o antigo rei, um dos líderes da confraria, que tem de entregar o par de cornos a alguém. Se já tivesse abandonado o reino e nos deixasse em paz, agora aparece aqui outra vez, pezinhos de lã, deve querer alguma coisa. Eu tenho que urgentemente reunir as cortes para tomar uma decisão e ver o que é que há a fazer, se realmente, o que é que se passa, se o antigo rei ainda tem realmente alguns poderes ou se já estão, ou se vão todos para o novo rei. Também, vocês agora, desculpem, vai haver um pequeno... intervalo? Não vai nada haver intervalo nenhum! Vamos ao cofete! Olha, bem, a confraria parece que precisa é de abastecer. Siga! Senhor Chanceler! Olha, só chover. Ai, meu isto Deus! Não pode ser. Viva o novo rei! Já estou baralhado! Viva o novo rei! E está ele! Ei, agora digo assim! Desconvoque-se as cortes, que afinal o problema está resolvido. E já há quem entregar o par de cornos, como costuma dizer. Então vamos lá ver. E a coroa do Carnaval de Torres. Vamos entregar aqui. Então, meus amigos, uma grande salva de palmas para o novo rei do Carnaval de Torres! E agora, meus amigos, faça silêncio para podermos ouvir as palavras de Sua Alteza Real. Muito obrigado. Boa noite a todos, foliões e folionas.
minha rainha do carnaval, membros da confraria, ministros e matrafonas, fidalgos, Marias Cachuchas, lúmbias, flauzinas, sacadegas, companheiros da Osga, Rio Bombar e restantes grupos do carnaval. Este é o meu primeiro auto real e a primeira palavra vai para o rei cessante, o grande Ricardo Miranda, cuja dedicação ao carnaval e alegria muito nos orgulha. A minha vénia para o Ricardo, para o anterior rei, uma salva de palmas para o Ricardo. Na nossa presença temos também o Dr. Carlos Bernardes, o Presidente da Câmara. Não sei se ele está a pensar convidar o Primeiro-Ministro para o Carnaval, mas aviso, da última vez que o António Costa veio ao Carnaval de Torres, levou-nos o Presidente da Câmara. E toda a gente levou a mal. Por isso, caro Presidente, não sei se lhe digo cuidado ou se lhe digo aproveite. Fica ao seu critério. Aproveito também que os para dizer que os torrientes gostam de folia o ano inteiro. E não só no mês de fevereiro. Por isso, para que o pessoal não mude de ares, nos restantes meses do ano, apelo ao alargamento dos horários dos bares. Já começa bem o reinado. Começa. Já agora, antes de continuar, chamo aqui a rainha do carnaval. Hoje não está de rainha, mas vem aqui para o permisso, ao senhor. Ricardo. Mas há palmas aqui! Ao casalinho! Isto acompanhado é mais fácil. Já agora, já que falei do primeiro-ministro... Embora não esteja caracterizada, cá temos a rainha do carnaval Torres. O primeiro-ministro de Portugal a vir a Torres Vedras. A ficar cá entre os dias 1 e 6 de março. Não há outro local em Portugal onde se sentirá tão bem. Tão bem acolhido, tão descansado, tão protegido. É que em Torres Vedras é normal. Ninguém faz greve ao carnaval. Viva o carnaval Torres! Viva! Divirtam-se, boa noite, até à próxima. Viva o carnaval! Muito bem. E são as palavras do novo rei do carnaval de Torres Vedras, o carnaval mais português de Portugal, como é evidente, 2019. Entre 1 e 6 de março, de março, não ficarem muito baralhados com a coisa, já toda a gente sabe. Carnaval é em Torres Vedras, só podia ser. E o engenheiro Miranda dos Santos, aqui a Real Confraria, mais umas palavrinhas. Esteja neste dia. De resto, estamos cá para o que der e vier, e estamos cá para receber mais outra vez milhares e milhares de pessoas que esperemos que se portem como nos últimos anos, ordeiramente, e não deem trabalho às forças da ordem. Bom Carnaval! 2019, viva o Carnaval Torres! Viva! Espetáculo são as palavras do chanceler. E agora, meus amigos, chamamos aqui ao palco o Presidente da Câmara Municipal. E agora vamos ter que fugir daqui, porque agora vamos ter fogo de artifício. Embora não muito fogo, mas... Portanto, vamos fazer que vai sair exatamente daqui do pé de nós. Oficial do Carnaval, uma salva de palmas aqui para a nossa... Garrafinha, esta já vai a meio. E agora vai então. Tentam fazer um brinde. Vai então acontecer qualquer coisa, vamos lá ver o que é que é. Mas lá que vai ser interessante, vai que já correram connosco ali da frente. Conosco e com o António Pérez. António Pérez, aqui a Rádio Oeste em Granda. E já agora estamos aqui a passar o tempo a estorvar. Ora, pessoal! RTV On e ora, a nossa amiga Jenny, também em direto aqui para o Carnaval de Torres. Vamos lá ver o que é que vai acontecer. Ainda não aconteceu grande coisa para além do tinto. Mas há de acontecer. Ai, meu Deus! E agora que temos todos o copo na mão, alguma coisa, vamos ao momento mais aguardado. Alguma coisa vai sair aqui destes apetrechos que estão aqui à nossa frente.
e é preciso o botão e alguma coisa sai daqui. Não me parece que seja para ver cá para baixo, parece que esta coisa há de ser para ir para o ar, mas veremos, aguardemos. Só prometemos, não nos vamos assustar. Quem é que vamos chamar aqui para carregar? No botão. Senhor Presidente e Suas Altezas Reais, os três. Da inauguração oficial do Monumento ao Carnaval de Torres Vedras. Início à contagem decrescente. Atenção com o botão, ainda explode aqui qualquer coisa. Estão preparados? Vamos inaugurar o monumento em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inaugurado! Está inaugurado o monumento! E muitos confetes, muitos papéis. Hoje à noite temos a... Está inaugurado oficialmente então o Carnaval, o Monumento ao Carnaval de Torres Vedras. Viva o Carnaval! Viva! Viva! É ninguém se vai enganar. Me quer seguir só por cantar. Vou te bem certo. É lá pra fora. Se me der a perder o pão. O sol na praça vai nascer. O microfone se perde. Esperou o ano inteiro. É carnaval. Ela tem hora de partida, a caravela. Só o final do turno para voltar. António Pérez a tentar aguentar. Mas já estão bem aqui pela praça da cidade. Também já se dança, já se anima, já se brinca. Há carnaval. E é isto, Torres Vedras, é isto. É o carnaval mais português de Portugal, por alguma razão. Já falta menos de um mês. Menos de um mês para os festejos. Thank you.
pronto, a Real Confraria, eu também penso que eles não cabem todos acima do palco, eles são muitos. Mas Real Confraria lá está a subir ao palco, a Real Confraria do Carnaval de Torres Vedras. E hoje, oficialmente, aqui se inicia com a inauguração do monumento aqui na Praça da República, em Torres Vedras. Toda a gente aproveita, isto é sempre um bom pretexto para carnavalar, para toda a gente se divertir. Agora a confraria esteja muito sossegada hoje. Então, Real Confraria do Carnaval de Torres Vedras, em cima do palco onde foi dado a inauguração ao Monumento do Carnaval Torres Vedras 2019, o Carnaval mais português de Portugal. E eles estão por ali, por cima do palco, mas cá atrás... Cá atrás tudo se diverte tão bem, cá atrás a animação continua e vai continuar pela noite dentro, por isso já sabe, venha hoje, se não tiver mais nada para fazer, venha ao Carnaval de Torres, se tiver, desmarque e venha ao Carnaval de Torres da mesma. E nós por hoje vamos ficar por aqui, na apresentação do Carnaval, do Monumento ao Carnaval de Torres Vedras. Vamos ficar por aqui, mas prometemos, temos muito, muito, muito mais para vos mostrar. Vamos estar com diretos, vamos estar com fotos, vamos ter edição especial Carnaval a sair após Carnaval, no dia 15 de Março, 15, 16, 17, por aí, com as melhores fotos do Carnaval de Torres Vedras, aquelas que em princípio vamos escolher para ter na sua revista, na sua revista festa. E por hoje ficamos então por aqui. Venho ao Carnaval e daqui há uns tempos atrás e de hoje muito em especial, com a inauguração do monumento ao Carnaval de Torres, em especial e muito em particular, até dia 6 de Março. Vamos ter então muita animação por Torres Vedras. Nós vamos estar por cá, vamos acompanhar então com fotografias, com diretos e também com uma parceria com a RTV ON, onde vamos fazer a retransmissão completa e direta dos cursos do Carnaval de Torres. E assim nos despedimos com outro grupo a subir aqui ao palco, desta feita. São as Osgas, é o grupo que este ano tem, ou de onde saiu, o rei do Carnaval de Torres. Por isso, por nós, por hoje, por aqui, muito obrigado por ter estado connosco, continue connosco, acompanhe-nos e não se esqueça, Carnaval em Torres Vedras, o Carnaval mais português de Portugal. Até amanhã, até sempre, conte connosco.